all friendly, telling me how much you miss me. That's funny, I guess you've heard my songs. Well, I'm too busy for your business. Go find a girl. Para de Filutrato e a gente vai conferir as estampas maravilhosas da Filutrato. Começar por esses dois juntos, não é? Esse look aqui eu fiz questão de mostrar ele. Eu achei lindo! A gente já mostrou ele no programa, mas ninguém acredita que essa blusa aqui não fica um macaquinho assim, com... Fica, parece um macaquinho, ela não é curta, gente. Olha que a gente olha e pensa que ela é top, né? Olha o que é esse conjunto. Não, isso dá uma super alongada essas listras. Não, assim, ele é maravilhoso. E é bem assim, com carinha de verão, né? Não, e a calça com bolso que a gente... Mas que nem tu usa calça com várias blusas, né? A gente não sabe o que faz com as mãos, ó, enfia no bolso. É uma beleza. Deixa eu dar o preço, deixa eu dar o preço deles. Vamos lá. Vale a pena. A blusinha, gente, é R$109,90. E a calça, R$209,90. Tá, show. Show de preço, né? Muito. Essa estampa maravilhosa desse vestido. Ai, eu adorei essa estampa. Né? Caimento desse vestido. Esse look também, que é uma blusinha mais soltinha, com um shortinho soltinho também, não é, gente? Lindo! Vamos aos preços aqui, que vale a pena, né? Essa blusinha aqui, gente, R$129,90. O vestido, R$199,90. E um R$79,90. Os preços da Filutrato são imbatíveis. Isso, conjunto? Eu adorei esse look que a gente montou agora. Olha que lindo. Não é? Com esse nude, esse caramelo, assim. Agora essa regata vai com tudo, né? Linda, vai com tudo, né? Olha quanta com regata, gurias. A regata, vamos ver. R$139,90. Tá. E essa calça aqui, gente, R$229,90. É um caramelo que tu super joga também, com várias peças, né? Vou morrer com esse vestido. Meia. Lindo! E tu viu que ele tem manguinha, pra quem gosta de manguinha. Não, o corte que ele tem aqui, ó. Não é muito decotado. Quanto? Vamos ver. R$189,90. A gente parece que tá brincando. Esse, e esse tá aqui, muito olha a graça desse aqui também. R$199,90. Uma estampa mais linda que a outra. Olha essa blusinha, gente, que chegou. Que show. Que diferente, porque ela é um pretinho básico, tá com esse detalhe aqui no ombro, olha. Não, uma graça. E aí, eu separei uma bermudinha aqui, que a gente joga com tudo também, né? Que dá até pra tu botar um blazerzinho de alfaiataria alongado, fica legal. R$139,90 a blusinha. E esse short, R$179,90. Tem elação. E é esse macacão que a gente vai finalizar com esse macacão maravilhoso da Marcelle. Gente, não dá vontade de tirar do corpo. Porque tu é uma peça só super prática de botar, né? R$259,90. Ai, olhem que lindo. Não, ele é maravilhoso. Vale a pena, né? Maravilhoso, vale super a pena. E nós queremos você aqui na Filutrato. A Filutrato que ainda está no endereço antigo, que é na Dom Pedro II, número 1534. Quem desce a Plínio, entra à direita na Dom Pedro, que é um pedacinho de rua de mão contrária da Dom Pedro convencional. Mas em breve, super breve, não é? A Filutrato vai estar em novo endereço na 24 de outubro. Queremos vocês aqui.